professor, mas no campo internacional, porque a gente tem um fator agora aí que eu acho que é diferente de tudo que houve até hoje, tudo que houve até o século XXI, que é a volta da China como grande player internacional. O senhor vê toda essa crise que está acontecendo nos Estados Unidos e na Europa, tá, como um atentado à credibilidade do dólar e do sistema financeiro euro-americano? Porque agora a gente tem a China para contestar, né? O senhor acha que o dólar corre risco? Não, o dólar corre risco, mas veja, a maior parte das dívidas no mundo são em dólar. De tal maneira que todo mundo fica preocupado, todo mundo. Eu não, você também não. Os que estão aqui me ouvindo supõem que não temos dólares depositados lá fora. De tal maneira que não estamos preocupados com isso. Mas as grandes corporações, as multinacionais, os trusts internacionais, os megas conglomerados, eles têm dívidas em dólares, e eles são credores em dólares. De tal maneira que, por um lado isso, de outro lado, uma parte do comércio chinês está financiado com o yuan, com uma moeda chinesa, mas é uma parte ainda pequena. A China depende de relações com o chamado Ocidente, e, portanto, tem que passar pelo dólar, não é? Ela, claro, que diminuiu violentamente aquela compra de títulos estadunidense. Aquele mundo já não existe mais. Mas, de qualquer forma, eles não constituem uma alternativa. E quero fazer uma consideração que talvez seja a mais relevante para todos nós. Nenhuma hegemonia monetária no mundo esteve descolada de uma hegemonia produtiva, de chão de fábrica. É nesse terreno que a China avançou violentamente. E a resposta do Biden, que é esse mega projeto que ele quis colocar, né, na última campanha presidencial, o Build Back Better, né, do Biden, que é essa espécie de renascimento de um New Deal rooseveltiano, um acordo interno com uma capacidade de expansão do Estado e uma liderança mundial da potência imperialista, isso não está vingando. E a crise bancária já está uma demonstração dos limites. De tal maneira que a China, ela tem uma aliança estratégica, e como outras tantas alianças estratégicas no passado, tem aliança e conflito, Farinaso. Na economia, como também na guerra, há conflito e há aliança ao mesmo tempo. Na economia, de maneira muito mais clara. De tal forma que eu não diria que a China ameaça a hegemonia do dólar, mas é incontestável que a resposta dos Estados Unidos para o desafio produtivo que significa a China, ela está enfrentando limites objetivos. E dentro dos Estados Unidos, não está tendo essa resposta produtiva a ponto de que o celular produzido por uma multinacional estadunidense seja melhor, mais competitivo, mais capaz do que um celular produzido pela China. E está aí a briga pelos chips, né? E pelos semicondutores, que é uma briga gigantesca, uma briga de matar ou morrer. E agora a China vai se aproveitar disso. Agora, também tem uma última consideração, que o mercado capitalista mundial, ele depende também do que acontece na China. E a China depende do que acontece no mercado capitalista mundial, de tal forma que isso também vai afetar a China. A China é uma máquina de exportadora e é uma máquina de comprar matérias-primas e produtos agrícolas e minerais. Como é que vai ser agora? Nessa turbulência, não tem nada a sinalar. Agora, claro que a China, ao contrário dos países periféricos como nós, tem o controle dos capitalistas chineses, tem o controle do sistema bancário, tem o controle da moeda, tem um Estado nacional, tem a bomba atômica e tem os militares. Quer dizer que não é um país desavisado na crise. E essa é a diferença entre a China e os países como os nossos. Exatamente. Eu falo muito isso daí, que o problema todo nosso é que é um poder completamente fragmentado, quando ele existe, né? A gente praticamente não tem poder militar hoje em dia, não temos a bomba atômica, nós não temos uma unidade política, nós não temos nem controle do nosso sistema financeiro, e por aí vai. É muito difícil você alcançar um grau de desenvolvimento com todas essas fragilidades.
E algo mais, né, Farinato, que é a internacionalização da produção. As multinacionais dominam. Vejam, até na agricultura. Na agricultura tem a transgenia, na agricultura são os fertilizantes, na agricultura são os tratores, na agricultura são os satélites, toda a linha amarela de multinacionais. Esses fazendeiros que estão aí, que são a favor dos Estados Unidos, eles não entendem que a renda da terra aqui não fica aqui. Uma grande parte vaza sobre muito. Não tem nem uma marinha mercante para transformar o sistema de frete. Paga frete de maneira exorbitante. Então, o conceito fundamental, Farinaz, que tem que orientar todos que nos escutam, é que o Brasil é um país dependente e subdesenvolvido. Isso não é incompatível com o fato de ser um país com uma imensa riqueza, com um povo talentoso, com uma força de trabalho que poderia levantar isso aqui. Mas a classe dominante é muito mesquinha, como já disse o Darcy Ribeiro. E como já disse o Rui Mauro Marino e todos os teóricos críticos marxistas da dependência, dizendo claramente, olha, precisa entender o que é a dependência, o subdesenvolvimento. Isso não é um improviso, isso é uma construção sistemática. E todos os problemas estruturais do Estado, da economia, da configuração política e da cultura estão na mão das multinacionais. Observe, eu fico espantado. Quer dizer, eu me indigno mais do que isso. Que me espanto, com o fato que a indústria cultural aqui é raquítica, e toda a nossa juventude e a população está submetido a uma indústria cultural metropolitana. Então, todo mundo sabe. Ninguém conhece, por exemplo, Lima Barreto, e todo mundo sabe qual é o último filme que foi premiado na cerimônia do Oscar. Quer dizer, nós não temos... As salas de cinema são de multinacionais. O grau de internacionalização da economia é gigantesco. E eu não vejo, porque, você veja, tem um problema aqui que é o seguinte, a esquerda brasileira, ela não é nacionalista, ela já foi nacionalista. Ela, até 1964, ela era aquela que estava defendendo a Revolução Brasileira, cuja expressão máxima era o governo de João Goulart, um governo nacional, reformista, trabalhista. Era uma esquerda nacionalista, estava lá. O PTB talvez era a expressão da força mais acabada, mas não era a única. Muito bem. A direita brasileira é classicamente devota dos Estados Unidos. Eu dou um exemplo, Farinato. Antes de o vice-presidente Hamilton Mourão ser escalado como vice-presidente, ele deu uma conferência numa loja maçônica, está um vídeo aí, vocês podem assistir, que é de um ultraliberalismo afinado com os Estados Unidos. Ele acha, como a hegemonia nas Forças Armadas considera, que num mundo em crise nós estamos alinhados com o bloco americano. Isso produziu uma política externa nefasta. Isso é de um primarismo e de um entreguismo total. E de outro lado, tem uma esquerda que eu chamo de liberal também, que ela não entende a função de um nacionalismo revolucionário, que é uma força gigantesca em todos os países do mundo, e que se hegemonizada por uma força popular, isso tem uma capacidade de transformação gigantesca. A despeito do que cada um possa pensar do que é efetivamente a natureza do regime social na China, o fato é que a revolução conduzida por Mao Tse-tung era nacionalista. Sim, não tenho dúvida nenhuma. Isso, mas que dúvida. E era a defesa. Os russos, que falam da Segunda Guerra Mundial? A grande guerra pátria, lá não tem Segunda Guerra Mundial, percebe? Então, eu quero dizer uma coisa aqui, há uns 3 anos atrás, eu fui convidado para um evento em Moscou, e tinham militares, políticos, um seminário importantíssimo para pensar a governança global. Os russos não entendem como um país como o Brasil não se levanta. A pergunta de todos eles, das mais variadas tendências, era, escuta, o que acontece que o Brasil não se levanta? Porque para um russo, Farinaz, que é acostumado com a disputa mundial, quero dizer para todos que nos escutam aqui, para um russo é absolutamente impensável que um país com as fronteiras, com o tamanho, com a capacidade brasileira, não seja um país protagonista no mundo. Eles não entendem o estatuto da dependência e, finalmente, do subdesenvolvimento a que nós estamos submetidos. Então, eu defendo uma posição do nacionalismo revolucionário, é uma força revolucionária objetiva. E aqui nós estamos vendo que questões elementares do Estado, da política, vacilam nisso. E enquanto isso,
nós perdemos poder com capacidade de fazer política internacional. O Brasil não faz política internacional. Na prática, uma política que pudesse se afirmar com identidade própria e a serviço de um projeto nosso, brasileiro, latino-americano, terceiro mundista, isso não está colocado na cena. Lamentavelmente, não. Mas é que está, né, professor? A gente vê um problema muito sério, é uma coisa até cultural, é que martelaram tanto na cabeça das pessoas que o nacionalismo é ruim, que é até difícil você falar. Eu me assumo como nacionalista. Minha posição é essa. Eu acho que o nacional desenvolvimentismo é o caminho para esse país. Mas a gente acha encalhado. A esquerda e a direita. Para a esquerda, nós somos fascistas. E para a direita, nós somos comunistas. É um negócio, assim, impressionante como nacional. Professor, eu costumo dizer o seguinte, eu brinco sempre aqui no canal, que o sonho da esquerda brasileira é ser Nova York e a Califórnia, e o sonho da direita é ser a Flórida e o Texas. As duas olhando para o grande irmão lá em cima. É triste isso, é lamentável a falta que nós temos de amor à cultura brasileira, às tradições brasileiras, ao progresso brasileiro. É lamentável tudo isso. E eu não estou aqui livrando a barra de ninguém. Os dois lados são assim. Eu falo sempre que no Brasil a esquerda envelheceu muito mal, porque ela foi para um lado pavoroso aí de imitar o pior que tem nos Estados Unidos, e a nossa nova direita ela já nasceu senil com essas ideias de Miami aí. Então é muito triste, a gente não tem para onde correr. Hoje a gente começa a formar, por isso que é importante ouvir o senhor, é importante lhe dar voz, ou a gente junta todos os nacionalistas, de todos os viés, de todas as correntes, e começa a fazer um movimento para levar o Brasil para frente, ou vai continuar isso daí, a gente continua.